E aí, meus amigos da Revisão PGE, tudo certo? Vamos lá, vamos fazer uma live com o aprovado. Faz tempo que a gente não faz uma live com o aprovado aqui no Revisão, né? Já deve ter mais de mês. E eu particularmente gosto muito de fazer essas lives porque eu sempre aprendo muito, sabe? Cada aprovado estudou de uma forma. Eu nunca fiz aqui duas lives para ter exatamente o mesmo método de estudo, meio que cada um tem sua própria fórmula, mas a gente encontra alguns pontos em comum, algumas constantes, algumas coisas que a gente olha e fala: olha, isso daqui está funcionando para muita gente, talvez funcione para mim também. Então é bem interessante para você que está se preparando, para você que almeja o cargo de procurador, ver como quem passou recentemente estudou. E hoje nós vamos conversar com o Wesley. O Wesley, ele tomou posse agora na AGU, tá? Inclusive está fazendo curso de formação nesse momento. Nesse momento não, que agora ele vai entrar aqui na live, né? Mas durante estas semanas, ele está fazendo curso de formação da AGU. Foi nosso aluno já há algum tempo e, sinceramente, eu não sei exatamente como ele estudou, sabe? Então eu tenho até alguma curiosidade também para ver se ele usou mais o nosso curso, se ele estudou por livro, se ele assistiu videoaula, se ele estudou muita lei seca, se ele fez muita questão, qual o horário que ele estudava, enfim, para a gente entender melhor como Wesley estudou no fim das contas. Tá dando para me ver, tranquilo aí? Ah, tá de boa. Ficou ruim. A galera falando aqui que passar na AGU é tranquilo, difícil mesmo é virar a câmera, cara, sabe? Rapaz, difícil, tá? O pior de tudo é que eu botei um fonezinho, ajeitei o negócio tudo aqui pra ficar fácil. Fiz a parada tudo com planejamento. Agora o troço tá tudo saindo avacalhado, né? Porra, é bem se ficou a distância boa aí. Tá bom? Não, tá boa, tá, a distância tá boa. Bora lá, cara. Assim, ó, eu lembro de você em aulão nosso. Lembro de você em prova oral, mas eu, sinceramente, eu não sei como é que você estudou, cara. Então, eu... Aliás, antes da gente começar, só um acordo nosso aqui, assim, beleza? Essa live é pra gente entender como você estudou, tá? Não é pra fazer propaganda do Revisão, assim. Então, tipo, se em algum momento você estudou, sei lá, um outro curso que foi melhor, pode falar o nome do curso, entendeu? Ah, eu estudei por livro, pode falar os livros, assim, entendeu? Não tem nenhum problema com isso, não. Pode ficar bem sossegado, assim, mano. A ideia aqui é entender como é que você estudou, como é que você chegou até passar na AGU. Beleza? Não, tranquilo. E só uma correção aí, é a PGM. São PGM São Paulo, tá? Ah, é PGM São Paulo, sim. Sim. Ele até colocou lá na, no negócio isso aí, PGM São Paulo. Que foi nomeado agora, né? Foi. Tem. Semana passada, né? Isso aí. Sexta-feira que saiu a posse, no caso. A nomeação saiu um pouquinho mais uns dias atrás. Isso aí, show de bola. Beleza. Então vamos lá, cara. Ó, o concurso da PGM foi, o edital saiu em 2022, né? Ali pelo meio do ano, não foi? 2023. Começo do ano de 2023, né? Foi começo de 2023. É. Isso aí. Beleza. Saiu, comecei de 23. Você já estudava há quanto tempo para concurso quando saiu o edital, cara? Cara, então, a minha trajetória é um pouco de altos e baixos, talvez. Quase que comum, né? O que acontece? Eu comecei a estudar para concurso de carreira jurídica mesmo em 2019, 2018 para 2019, porque assim, eu sou militar, né? Eu acabei de dar baixa nessa semana passada, né? Eu sargento do Corpo de Bombeiros de Minas. Então, naturalmente, depois da minha formação, eu pensei inicialmente em ser delegado. É quase que um caminho natural, assim, pra gente da segurança pública, é comum, assim. E aí, eu, em 2018... Mas o que fez você querer ir pro lado certo da administração, né? Então, pois é, cara. A gente tem uma contribuição muito grande nessa situação, mano. Colaboraram bem aí com conhecer a carreira, enfim. Mas, se eu não me engano, em 2018 e 2019, teve um concurso de delegado de Minas. E aí eu fiz esse concurso e acabei, cara, passando por sorte para a segunda fase. E meio que foi por sorte mesmo, porque, sofri um pouco, cara, mas só que eu passei meio que na risca, aproveitei quase todas as questões animadas. Então foi um pouco que na sorte, tanto que na segunda fase eu acabei tomando pau, porque eu não tinha a base mesmo ali que eu precisava para poder passar. Isso acabou me dando uma sacalhadinha, assim, na minha preparação.
porque eu meio que enveredei para a área de delegado, comecei a focar na carreira. Só que eu cheguei num determinado ponto que assim, eu queria fazer a prova de delegado, mas para quase como uma carreira trampolim, assim, para conseguir uma tempo de prática jurídica, que a gente não pode, né? A gente não pode advogar. Então, eu tinha que conseguir essa prática jurídica de alguma outra forma, né? A gente é impedido, então eu não iria conseguir de outra forma que não fosse com uma outra com outro concurso. O fato é que depois desse início, assim, dessa preparação já voltada para a carreira de delegado, eu até já estava conseguindo fazer uma outra prova. Eu acho que eu fiz do Espírito Santo, fui para a segunda fase também. Eu já estava com um pouco mais de. Depois ela até foi anulada o concurso. Delegado Mas, do Espírito Santo, né? delegado do Espírito Santo, isso aí, fizer de novo, aí eu nem fiz. Aí o que acontece? Eu peguei e parei e dei uma pensada. Aí, acho que eu vi um vídeo, e eu acho que era seu mesmo no YouTube, falando um pouco mais da carreira de procurador. E eu sou de Minas, né? Eu já falei sobre isso, mas repetindo, eu tinha a carreira da AGE Minas como referência. E aqui pede prática jurídica de 2 ou 3 anos, não sei. E eu meio que achava que isso era um padrão das procuradorias. Eu só pesquisei de Minas, pedia 3 anos, falei assim, pô, isso para mim não dá também. E aí eu acho que um dia eu vendo um vídeo no YouTube, uma live, sei lá, algo do tipo, eu vi que grande parte, né, das carreiras de procuradoria, talvez a maioria, não pedem essa, não pediria essa prática. Diante dessa situação, eu acabei e comecei a olhar mais com um pouco mais de carinho ali para a área da procuradoria, porque eu em relação à minha carreira, né, que eu estava até agora, eu teria, vamos dizer assim, os mesmos problemas com sendo delegado. Pô, plantão, final de semana, feriado, então aquela coisa toda assim, que parece uma carreira muito boa, era algo que eu já estou cansado na minha. Então, era o que eu estava procurando de uma forma diferente da que eu tenho, da que eu tinha no momento. Então, diante dessa situação, eu comecei a buscar mais informações. E aí, em 2020, eu comecei a querer fazer concurso de procuradoria. Uma relaxada, assim. E eu até comprei, no meio do ano, eu comprei uns livros para começar a estudar por doutrina. Em 2021, mas só que foi assim, eu sou um cara meio. Eu sou disciplinado, mas ao mesmo tempo eu tenho uma certa preguiça de produzir o meu material. Então, Isso eu entendo 100%. fazer resumo, caraca, fazer resumo para mim, meu negócio é sentar Eu lá, já vamos tentei explicar. fazer resumo, cara. Eu fiz uma página e meia e desisti, nunca mais voltei, tá Então, ligado? Não dá. não dá mesmo para mim. Na faculdade eu até tinha caderno para anotar as paradas, mas eu preferia não anotar e pegar xerox dos outros, sabe? Então, É material isso dos outros preparado para eles próprios era melhor do que o meu para mim. Então, sempre tem assim. aquela menininha que escreve com a letra mó bonita e Nossa, tal, Bruna, né? inclusive, muito obrigado. Se você estiver vendo aí, você me ajudou bastante. Eu tirava muita cópia da frente. Enfim, eu. Então, eu não vou. Assim, com a doutrina, eu peguei doutrina já direto para concurso também, já pegando uma referência de um vídeo seu lá. Época né, do Renner mais baixa renda, aí tá aquele, né? Renério do Antigo Testamento ali. Um vídeo lá dessa época lá e comprei, enfim, mas aí comecei a estudar. E aí, em janeiro, fevereiro de 2021, eu peguei e entrei no Forçar, cara, vou entrar pro passaporte Legal. do revisão, gostei da forma, né, que vocês estavam apresentando o material, olhei, e dali em diante, de janeiro de, vamos dizer assim, a minha preparação, propriamente dita, começou ali em fevereiro de 2021, mesmo até agora, e eu só me preparei com o material que vocês, nem estou fazendo propaganda. Estou fazendo Legal, legal. propaganda gratuita aqui com vocês aqui, mas a preparação foi 100% com vocês aí mesmo. Entendeu? Aí depois disso, peguei o material de vocês e aí, cara, foi só. Fiz 2 anos de passaporte, depois renovei
E acho que até o final desse ano aí, estou com vocês aí no passaporte. Mas eu Aí, acho que vamos bacana. usar mais. Nada. Ó, só se for por uma questão pessoal, assim, sei lá, mas por carreira e tal, não tem motivo nenhum para sair da PGM São Paulo, cara. Todo mundo me fala muito bem da PGM São Paulo, assim. Tá, beleza. Só recapitulando, então, para ver se eu peguei bem. Até 2021, você estudou para delegado, tal, estudou um pouquinho para procurador antes também com os livros, mas assim, você tinha feito durante esse momento alguma fase, assim, tipo de um estudo mais sistemático, assim, tipo pegar um cronograma, tipo ler livro completo, sabe assim, tipo esse negócio que a gente chama forma base. Você já tinha feito até 2021 ou você fez em 2021 no nosso curso, assim? Eu comecei em 2021 mesmo, de forma organizada, foi 2021 com o curso de vocês mesmo. Como eu disse, eu tenho facilidade de cumprir objetivos, assim. Só tenho muita facilidade de planejar para mim, sabe? Então, e de fato, assim, eu tenho pouco tempo. A minha escala, ela não facilitava, não facilita que eu tenha uma rotina. Então, eu tenho dia que eu trabalhava, tinha dia que eu intercalava com folga e serviço. Então, ou eu estava trabalhando, ou eu estava muito cansado, ou eu, nos dias que eu estava de folga, eu tinha que tentar otimizar mais esse tempo. Então, eu consegui fazer um cronograma, planejar, ficar pesquisando, atualizar material, essas coisas todas, para mim era, assim, uma perda de tempo, mas só que eu podia usar esse tempo estudando, que era o principal do que eu precisava mesmo, né? Então, diante dessa situação, eu peguei e fui com vocês ali, foi diretão. Entendi. Deu certo. É, a sua escala era como? Era aquela 12 por 36? É 24 72. Aí, 24 a assim, 72. um dia Não folga três, chave, mas é. assim, uns 24 horas eu tô trabalhando, não tem jeito de estudar. Nas 24 horas posteriores, não tem jeito de estudar. Eu tô morto de cansado. Eu Sim. até vi algumas videoaulas, ouvi algumas coisas para poder tentar ser minimamente produtivo nos meus dias de pós-plantão, assim, mas só que muito, assim, não funciona. Então, a cada 4 dias eu estudava dois e não estudava dois. Então, eu tinha uma ausência de rotina, coisa que é extremamente importante para poder Nesses estudar. 2 dias que você tinha para estudar, você conseguiu estudar mais ou menos quanto tempo? Cara, variou um pouco, né? Mas assim, época boa mesmo, eu consegui estudar umas 7, 8 horas Ah, por legal, dia. legal. Aí eu Já tentava, tá né? numa carga horária decente mesmo, cara. Eu tentava tirar, Sim. só que o que acontecia? Dentro desses 2 dias de folga, a gente tinha sábado, tem domingo, tem Ah, feriado. sim. Aí eu sou casado, então tem que dar atenção também para a Maria, não tem como, Claro, claro. não tem como negligenciar algumas coisas, tem uma questão social mesmo que a gente tem que participar. Então é diferente, né? Então, Só engraçado, você falou pra Maria, aí dona eu, Maria. quando você tava falando, eu entendi que você ia falar pra marido. Aí eu, caramba, ah, não, a Maria. É dona Maria, dona Maria. Tá certo, tá certo. Cara, minha cara tá aparecendo de boa aí, Tá eu aparecendo, tô tá de dando uma. boa, tá de Tá de boa. boa. É Isso porque aí, isso não aí. tô vendo. Botei um espelho ali atrás pra ver se eu consigo enxergar, mas não dava enxergar direito. Não. Não, beleza. Eu tô sentindo Cara, também. tá legal o nosso bate-papo aqui. E, inclusive, cara, esse é um ponto que a gente tem alguns alunos, assim, sabe? Não é um caso só seu, mas você é o primeiro que eu converso aprovado, que estuda nesse regime de escala, assim, porque é difícil mesmo, cara. É um dificultador, assim, sabe? Tipo, parabéns, de verdade, cara. É, eu já conversei com 5 ou 6 alunos que tem uma situação assim, tentando meio que dar um conselho pro cara pra estudar e tal, mas você é o primeiro que eu vi aprovado agora, fiquei bem feliz. Pra ser bem honesto, assim, cara, é puxado porque, cara, é muito mais fácil quando você consegue estudar um pouquinho todo dia, sabe? Ainda que seja só 2, 3 horas no dia ruim, mas que seja 2, 3 horas. Agora, quando você passa 2 dias sem estudar e tem que tirar o atraso só em outros 2 dias, pô, demanda uma disciplina legal, assim, cara. Você é bom de disciplina mesmo. E é Isso curioso, é um ponto forte. é até curioso, que assim, como que a gente desacostuma de por que é bom a rotina, né? Assim, eu tinha os 4 dias, primeiro serviço, segundo, cansado. No meu primeiro dia de estudo, eu era menos produtivo que no segundo, sabe? Entendi. Por exemplo, quando eu tô falando assim, ah, estudava de 6 a 8 horas. Normalmente, às 6 horas era no primeiro dia. O segundo Entendi. dia, eu já era melhor, porque eu tava meio que mais acostumado, sei lá. Mesmo que parece que não faz tanta diferença, mas
faz uma diferença danada mesmo. Você manter uma rotina de quatro, não, bancos, faz, de quatro horas por dia é muito mais fácil do que. É muito mais fácil dois de quatro horas do que um de 8 horas. Não tem nem comparação. Exato. E até o fim do meu dia era sempre bem assim, improdutivo, sabe? As últimas 2, 3 horas. Eu fazia mais por costume mesmo. Não por comprometimento, do que provavelmente por um rendimento mesmo. Né? Então, eu tentava, dentro do meu dia, intercalar algumas coisas para poder estar um pouco descansado, assim, quando eu ia. Eu quebrava essas 8 horas em alguns períodos, assim, tá? Então, costumava estudar por volta de umas 4 horas, 3 a 4 horas de manhã, que é, para mim, o melhor momento do dia, assim, o momento que eu estou mais produtivo. Na parte da tarde, eu estudava ali 2 horas e meia, 3 horas, muito sono na parte da tarde. Então, fazia ali uma coisinha mais leve. E eu ia na academia e depois de noite eu voltava na academia, estudava umas 2 horinhas ali para poder matar ali essa período, sabe? Então, era mais ou menos essa a minha divisão de horários, assim, sabe? Show. Tá. Aí, beleza. Então, você começou a fazer esse estudo mais organizado em 2021. 2021, a gente ainda estava na pandemia, né? Primeiro semestre não teve prova. E aí, segundo semestre já teve prova. A gente se encontrou, foi no aulão de Goiás, né? Isso. A primeira prova que eu fiz, na verdade, foi essa de Goiás. E como é que foi Goiás? Na verdade, eu tinha me inscrito para João Pessoa, para Paraíba. Paraíba. Isso, foi a primeira prova do retorno, assim, pós-pandemia. Só que, cara, eu dei sorte. Que eu não mandei um comprovante de eleitor, sei lá, e eles pegaram e me deferiram a minha inscrição, foi uma coisa meio absurda, mas me economizou no passado, porque eu não ia passar naquela prova. O pessoal tirou 96. Pois é, pra, galera, aloprou. Não tava nesse, né, sem chance pra mim, nem longe de ser competitivo nessa época. Então, Goiás foi a primeira prova que eu fiz. Eu fiz Goiás, fiz Distrito Federal, aí foi uma crescente vagarosa, uns altos e baixos ali, mas do final de 2021 até agora eu fiz praticamente, não todas, eu intercalava mesmo, porque questão de escala mesmo, eu não conseguia fazer a prova, né? Eu precisava de trocar de serviço, pedir um colega para poder trabalhar para mim, depois eu tinha que repor esse plantão pro colega, então ficava um pouco complicado, às vezes, assim, de eu deslocar pros concursos. Então eu precisava de me planejar melhor e escolher um pouco aqueles que eu... Enfim, eu tinha um pouco mais de, na minha visão, de chance de passar, entendeu? Não, entendi. Mas tá. Volta, eu me perdi um pouquinho. Aí, aquela primeira fase em Goiás foi outubro. Aí você foi mal nela. Ah, deve ter ficado no ar. Foi mal. Deve ter ficado assim, 7, 8 pontos, corte, bem longe. Assim. Qual foi a primeira prova, cara, que você falou, pô, aqui eu fui bem, ainda que não tenha passado, assim, mas qual foi a primeira que você olhou, você falou, pô, aqui foi legal, assim, cara? Cara, o que acontece? Eu sempre fiz retas finais fracas, tá, por conta de ausência de tempo. Então, eu não conseguia fazer uma revisão muito boa, assim. O que acontecia? Eu sempre tive bem, assim, formado a base, a minha base, os institutos, conhecendo, vamos dizer, tudo é até soberba, mas conhecendo os institutos de forma adequada, sabendo falar sobre eles, mas sabia se era 5 ou 10 dias, sabe? Se era dias úteis ou dias corridos. Então, esses pequenos detalhes em que prova objetivo faz uma diferença desgramada, eles ficaram um pouco, assim, me pegando. Pegavam um pouco nas provas. Então, assim, depois, eu acho que eu fiz Rondônia, e aí eu devo ter ficado por 3 pontos, assim, e dali em diante, praticamente toda a prova, eu ficava ali 2 pontos, aí 4 pontos, variando 5 pontos, aí eu fazia uma prova ruim, ficava 5 pontos, aí eu fazia uma prova que eu me sentia melhor, ficava a 2 pontos, 1 ponto, sabe? Eu lembro que na PGE Espírito Santo, que era uma prova que eu queria, que eu tentei dar uma focada muito forte nela, eu fiquei, eu acho, 2 pontos no corte, e assim, o corte real, de fato, nela foi alto, então, tanto é que, né, passou pouca gente, tudo mais, eu acho que eu fiquei 2 pontos no corte, e ali eu falei assim, pô,
Estou mais ou menos aqui na briga no meio do pessoal. É... Aí depois foi tipo meados de 22, né? Isso, isso. Entendi. Então, foi um pouco antes das carreiras da Dilma. Entendi. Um pouquinho antes. Não sei se é janeiro, fevereiro, sei lá. Tá. Por ele é forte, foi bem perto. Foi bem perto da AGU, porque é, eu fiz uma opção. Eu escolhi fazer, focar na produção. E acabou assim, é, como eu disse, eu tinha pouco tempo. Então, eu foquei no Espírito Santo e negligenciei total as federais. Talvez foi um erro de estratégia, assim, porque tem chance nas outras. Mas, enfim, deu certo. Não, foi certo, foi certo. Pra mim, ó, assim, só dando meu pitaco aqui. Você tava no nível de quem tinha chance, sabe assim? Quando você fica, tá ficando a 2, 3 pontos, você tem chance, pô. Só que precisa encaixar uma reta final boa, um dia bom, acertar aquele chute certeiro ali quando você tá na dúvida entre A e a B, você marca B e é B, sabe assim? Tipo, e quando tá nessa situação, é bom escolher umas provas pra você se dar mais chance nelas. E você fez certinho, não deu certo no Espírito Santo, porque, enfim, é do jogo, mas foi certinho, cara, foi certinho. Aí eu peguei, logo depois foram as provas da G1, né? As três. Aí eu fiz as três. Foi em maio de 23 já. É, então, eu acho que a PGA Espírito Santo foi em março, fevereiro, março, algo do tipo assim. Aí eu tentei dar aquele gadzinho ali nas federais, mas não deu para poder fazer algo muito diferente, né, do que eu já vinha fazendo mesmo. Sim. Então eu peguei. E fiz as três e assim, fiquei, pô, por dois. Aí eu acho que, eu não lembro a sequência, mas a do meio eu mandei pior um pouquinho, fiquei umas cinco. Aí fiquei 2, 5, 2, sabe? Aí ali foi meio que uma. Me deu uma desanimada. Assim, caraca, fiz três, pronto, tô escutando, tem três, não, tá gritante já. Só que eu, assim, quando eu comecei, eu tracei um planejamento. Eu falei assim, eu vou fazer isso. Inicialmente eu pensei em fazer estudar, né, para carreira por 3 anos e ver o que dava de resultado. E depois, o quarto ano, a depender de como eu estivesse, seria o quarto ano, seria no que a gente está agora, eu iria ou parar ou tentar mais um ano. E onde é que a gente está? Né? Porque eu tinha. A vida da gente para quando a gente tá estudando. Então, é verdade. A gente abre mão de muita coisa, né? A gente abre mão, não tem jeito. Quem tem jornada dupla aí, quem tem filho, família. Eu não tenho filho, mas puta, o meu serviço me tomava muito tempo. Então, quem tem essa jornada dupla, tem que fazer um planejamento sensato. Então, eu parei minha vida, parei até minha questão profissional, assim, de buscar novas promoções, eu tinha possibilidade de prova interna que eu abri mão por conta de estar estudando, porque eu dava para fazer duas coisas, uma concorrida também. Eu já estava numa situação intermediária, assim, vamos dizer assim, para minha carreira, eu já tinha conseguido, eu já era sargento, né? Já tinha conseguido alguns degraus na corporação. Então, eu estava numa situação tranquila. Mas, ao mesmo tempo, eu podia fazer outras provas, podia fazer mais coisas. Então, o que aconteceu? Eu peguei e tracei esse cronograma de 4 anos. Fazer 4 anos de prova. Não deu certo, se não deu, vou viver minha vida, bacana, fiz o que deu, fiz o que pude, vão ser feliz com outras práticas. Então, vamos viver também. Sim. Aí, enfim. Então, cheguei nesse momento da AGU, ele me deu uma porra. Falei assim, caraca, por 3 anos já, que irritante. Ano passado, né? Então, pô, 3 anos já tá me fazendo raiva, já. Para com essa parada. Aí, pô, a BGM São Paulo foi, sei lá, 2 meses depois. Porque foi exatamente no dia. Eu não me lembro, mas teve, eu acho que a primeira fase foi no dia da segunda fase da AGU. Acho que é algo do tipo assim, coincidiu até. Foi exatamente isso, tanto que o pessoal da AGU teve que escolher. Segunda fase da AGU ou fazer PGM São Paulo. Isso. Aí, cara, eu peguei e fiz a PGM e aí, pô, passei com 5 questões acima do corte, sabe? 5? Pô, legal. Tá. O que não explica. Isso, aí eu tenho uma pergunta. Você fez alguma coisa diferente com a PGM São Paulo? Cara, nada. Só continuando o que eu tava falando. Aí, cara, aí, pra mim, é a teoria do dia bom, sabe assim?
quando o cara tá assim, isso não vai acontecer com quem não estuda, sabe? Mas quem tá estudando, tá ali, cara, de repente chega o dia que o cara pergunta o que você sabe, sabe assim? Porque todo mundo tem um monte de falha no conhecimento. Ó, eu só estudo administrativo e financeiro. E quando eu vou fazer questão de prova, eu erro um monte de questão de administrativo e financeiro. Então, mesmo nessas que eu só estudo, eu erro também. Então, tipo assim, se eu tiver num dia bom, eu fecho administrativo. Se for um dia ruim e o cara fizer umas perguntas sacanas, eu erro umas três na prova. Entende assim? Então, tipo, às vezes tem que dar essa sorte também, que é aquela coisa, não, a sorte não vem do nada. Você se preparou para ela acontecer. Eu confesso assim, que eu dei sorte, né? Fiquei 4 anos estudando, sábado, domingo, feriado, abri mão de um monte de coisa, do nada dei sorte. Então dei sorte ali, enfim. Aí depois, assim, cheguei no. Eu tava consciente já que eu tava no nível de igual você falou mesmo, tivesse um dia razoável ali, eu tava, ia estar ali dentro do bolo do pessoal. Mas se eu não fizesse uma prova muito boa, eu ficaria fora da nota de corte. Cara, pra mim, eu tava, assim, ok, sabe? Porque eu tava cansado também, né? A gente cansa. Claro. Então, eu no último ano, talvez, depois da que eu fui aprovado ali, eu dei uma baixada mesmo assim. Aí, cara, eu consegui entregar umas 4 horas... Mesmo no meu dia de meus 2 dias ali, era 5 horas, era o máximo que eu tava conseguindo entregar mesmo, porque eu tava cansado pra caramba mesmo, fazia só na disciplina mesmo, entendeu? Mas aí, quando eu passei na primeira fase da PGM, aí eu falei assim, cara, tem que tentar dar uma arregaçada nessa segunda fase aqui, porque né, tinha uma galera muito boa ali, que passava sempre, passava nas carreiras tudo da AGU, o pessoal que abriu mão até de fazer a segunda fase da AGU, porque queria PGM, então teve um pessoal que fez isso, então o cara tem confiança, né, na capacidade dele, no nível que ele tá, né? Uhum. Então eu peguei e fui, tentei tal, aí eu consegui umas férias, consegui pegar umas férias para a segunda fase. E aí dei uma estudada boa mesmo, aí eu entreguei bastante, né? Fiquei praticamente 30 dias. Cheguei a ficar 30 dias, não, porque eu acho que minhas férias não colou bem. Eu não consegui ela pegar no momento adequado, assim. Mas eu consegui fazer uns 15 dias próximos ali da prova, dei uma estudada pesada mesmo para PGM, assim, para a segunda fase. Aí consegui fazer uma segunda fase razoável, quase complicada, né? Prova subjetiva mesmo, uma preliminar que você não coloca as vagas ou com cadastro de reserva. E aí eu peguei e fiz uma segunda fase de razoável. Acho que até a correção podia ter sido um pouco mais favorável, mas faz parte mesmo da subjetividade da prova. Tenho certeza que os colegas ficaram para cima, alguns ficaram ali para trás, ele também ficaram nessa mesma situação. Então, aí eu consegui ficar ali, eu fiquei 77 na outra depois de alguns títulos, enfim, no final do concurso eu fiquei 77. Eu seria cadastro de reserva, né? Na verdade eu era cadastro de reserva, né? 32, eram 32 vagas, e aí acabou sendo agraciado aí, me chamando. Isso aí, já foi na primeira chamada, bom demais, hein? Legal demais. Legal demais. Cara, bacana. Tá. Eu quero saber agora, mais especificamente, assim, como você estudava no seu dia a dia. A gente falou mais de carga horária, assim, mas eu quero saber mais de método, assim, sabe? Tipo, você leu os PDFs do curso? Você fazia questões? Você estudava lei seca? Como é que era um dia seu de estudo? O que você estudava, assim? Cara, basicamente, eu lia PDF. Basicamente. PDF. Legal. Sentava lá e PDF. Fazia questão, fiz pouca questão. Sendo bem sincero, assim, eu vejo os meninos aí que. Você pessoal... tinha preguiça de fazer questão? Cara, não é preguiça, porque assim, são escolhas trágicas mesmo, sabe? Fato. Eu, tipo,
o tempo. Então, ou eu adquiria conhecimento, ou eu treinava o conhecimento que eu não tinha adquirido ainda. Então, assim, eu fazia questões limitantes. Eu vou por um certo parada. Me pergunta 5 questões, eu não sei nenhuma delas, então eu tenho que aprender esse negócio. Sim, sim. Vamos dizer assim, no último ano eu até dei uma apertada de tanto vocês falarem ali que era bom fazer questão. Que é de fato importante mesmo, sentia às vezes que era importante eu fazer essas questões, facilita mesmo. Mas pouco tempo me atrapalhava a montar um cronograma ideal, assim, adequado. Então eu tentava bater, eu estudei bastante, eu revisava muito os PDFs, que eram intermediários de vocês. O que é isso, né? Que a gente usa mais para reta final, assim, sabe? Isso. Aí eu buscava mais ver eles porque vocês colocavam ali alguns artigos. Aí eu meio que aproveitava a leitura do PDF como a lei seca também. Só que sempre com o Vadimeco, assim, bem próximo do. Eu li o PDF, mas com o Vadimeco do lado, sabe? Sempre li com o tablet, sabe? Facilitava minha vida na leitura ali. Aí eu ia com o PDF ali do lado, com o Vadimeco ali do lado, para poder localizar fácil ali. Então, assim, eu tinha facilidade no manuseio do Vadimeco para, numa possível segunda fase, eu conseguir ter facilidade mesmo de encontrar, assim, e achar as coisas. Porque, como eu disse, eu tinha dificuldade em decorar pequenas coisas, mas eu sabia basicamente onde é que estava tudo no Vadimeco. Então, prova de consulta, para mim, ficava um pouco mais fácil, né? Deu encontrar ali as respostas. Então, eu utilizava esse manuseio para facilitar mesmo no dia a dia. Mas eu li um pouco de questão, desculpa, eu li um pouco de lei seca no Vadimeco também, quando eu ficava bem cansado do PDF ali, tava meio cansado. E também utilizava, cara, muito videoaula. Ah, eu dava bastante videoaula? Bastante videoaula. Especialmente. Não, assim, nesse ponto você é exceção. É. A maioria dos nossos alunos estuda pouco videoaula, assim. Legal, vocês davam bastante. Eu sempre aprendi assistindo. Sabe? Legal, na faculdade, eu tinha muita facilidade em aprender, vendo. Então, tudo que o cara falava lá, o professor falava, eu pegava fácil com a instrução ali. Então, ler para mim era um pouco difícil, sabe? Mas eu sabia que a densidade necessária era a que estava ali no material escrito. Mas eu usava muito material com vocês, muito de videoaula para revisão, tá? Então, legal. Tá cansado. Pô, no meu primeiro dia de folga, eu botava lá videoaula, meio cochilando, mas alguma coisa eu conseguia absorver daquilo, né? E tentava otimizar, assim, acordado. Quando eu acordava, eu fazia um café, alguma coisa, botava uma videoaulazinha aqui para poder dar uma esquentada enquanto eu estava, né, ali meio que acordando ainda, ou de noite, quando eu estava um pouco mais cansado, que a vista já estava mais cansada mesmo, botava uma videoaula. Depois eu comecei a ver os podcasts, né? Aí deu uma mais assim para a segunda fase, e ano passado também. Aí eu comecei a inserir também, mas eu usei bastante, bastante mesmo as videoaulas de vocês. E videoaula dá uma condensada, assim, talvez no material mais importante. Então, eu vi bastante, diversas vezes, todas as aulas de vocês eu vi diversas vezes. Legal, cara. Diferente. É diferente. Na verdade, essa live está reforçando algumas coisas que eu defendo, assim, tipo assim, ó, você está num nível bom, você tem que fazer muita prova, porque uma hora pode encaixar, sabe? Dá preferência para o material, para o PDF, em detrimento de questão, de lei seca, de ver informativo, tipo, se está com pouquíssimo tempo, lê só o PDF, mas, geralmente, eu não recomendo ler muito, assistir muita videoaula para quem tem pouco tempo, exceto se o cara está cansado. Porque aí, se tá cansado, é um jeito bom de aproveitar, assim. Então, legal. Você aproveitava bem o tempo mesmo. É. E, assim, eu não via videoaula no meu melhor momento do dia, assim. Igual eu falei, de manhã era o meu momento de melhor produtividade, assim. Sim. Então, eu até via no comecinho da manhã, quando eu tava meio sonolento ali e tal. Mas, no meu momento mesmo de maior produtividade, eu não via videoaula. Eu tentava ler. Tentava ao máximo ler. E ainda tenho uma outra situação que eu perco a concentração de forma muito fácil. Eu desconcentro e viajo,
Assim, absurdamente, tô com a pior, tá muito mais fácil de concentrar. Então, passou um mosquito aqui. Então, eu não tenho, a minha atenção fica bem, eu sou muito desatento. Se eu tiver qualquer outra coisa para poder fazer, eu vou tentar fazer essa outra coisa. Estudar, cara. Pô, quem fala que estudar é bom, tá estudando errado. Estudar tem que ser ruim. Entendeu? Bom, pô, tem um monte de coisa boa, né? Estudar, eu vou estudar. Pô, tá fazendo errado, tá dando fofo. Entendeu? Não vai estudar direito. Estudar é ruim. Entendeu? É, né? Por aí, mano, por aí, mano. Ó, e foi até engraçado que você inspirou o Vitor aqui no chat, que ele já falou, ó, parabéns, Wesley. Não vou continuar, pois ainda tem um PDF full para hoje. Valeu, Vitor. Tá certo. Tem que cumprir o cronograma aí, cara. Tem que cumprir mesmo. Tá certo. E eu tinha essa vantagem de fato, né? Eu, assim, eu tentava ao máximo terminar aquilo que eu me comprometia em fazer. E acabava que eu tinha um outro problema, que eu sempre estava atrasado nos cronogramas, cara. Não dá para seguir o cronograma, você é um furo de dia, não, cara. É. Sabe? Faltava 2 dias, eu não conseguia chegar no cronograma de você de jeito nenhum. Então, de tempos em tempos, eu tinha que pular um ou outro PDF. Eu falei assim, não, isso aqui, cara, vai na sorte mesmo. E na hora que se cair lá, eu chuto. Não vai cair, não. Vou... Aí ia cair, eu errava. Mais ou menos. Faz parte. Isso aí, a gente conta a história da vitória, né? Mas Sim. o caminho ali das derrotas, a gente ignora. Deve ter feito umas 13, 15, mais de 10 provas, certamente. E reprovei, Legal. vamos dizer assim, se foi 13, reprovei 12, passei uma. E é a história que eu vou contar de agora em diante, é a história que Não, fui é. aprovado nessa aí. Cara, você tá tão bem ou melhor que qualquer procurador do Brasil, sabe? É Tipo, isso não aí. existe procuradoria melhor que a PGM São Paulo. Existem outras tão boas quanto. Melhor não tem. E caramba, você passou nessa, sabe assim? Tipo, acabou. Não tem pra onde ir mesmo, porra. Parabéns, cara. Que legal, velho. Valeu. E para mim, São Paulo também geograficamente ficou bom, sabe? Eu sou do interior de Minas, então, tirando a GE, o Espírito Santo e talvez o Rio de Janeiro ali, que seria só a capital mesmo, não capital, mas tem algumas PGMs ali próximas ali. Tirando essas, São Paulo é a melhor opção para mim mesmo, disparado, assim. Até no interior de São Paulo, porque para eu ir para o interior de São Paulo fazer prova, tinha que ir a São Paulo e de São Paulo para o Ah, interior. sim. Então, até para mim era puxadinha, até para fazer prova, para mim era mais um fator que dificulta. Minha cidade tem mais ou menos assim, do aeroporto do Rio dá umas 4, 5 horas, sabe? Entendi. Que cidade Então, é, cara? Mulheré, é cidade da Zona da Mata. A Tá. referência é Juiz de Fora, assim. Sei, Juiz de Fora é tá ligado. a Sei a referência, região, né? mas a Mas, cidade eu não conheço mesmo, não. né, nossa cidade de mais ou menos 120 mil habitantes, mais ou menos, é uma Não é cidade boa. médio. Imagina. Mas assim, o aeroporto de referência nosso aqui Juiz de é Fora. 300 quilômetros. Na verdade, Juiz de Fora tem, mas o voo de Mas Juiz de Fora é não. para São Paulo. Chegar no aeroporto de Juiz de Fora é um saco. Aí era melhor ir para o Rio de Janeiro. Aí eu vou para o Rio, Entendi. pegava o ônibus aqui e ia para o Rio e pegava lá, era mais tranquilo, assim, de deslocar, entendeu? Mas é. Entendi. Aí, pô, eu chegava no aulão cansado, calorzão, e, pô, botava minha camisetinha e o Léo Sim. ficava me gastando. Sacanagem. Pô, que é melhor do que uma camiseta? Shortinho, chinelo, pra poder assistir a aula, quem tem que estar lá no, no, nos paninhos, o pessoal tá dando aula, pô. Eu ia É, fazer isso prova desse importa, jeito, né? cara. Ó, E mais chinelinho. moderna ainda, pô. É cidade quente, tá ligado? Não Quente, tá pô, quente. Aqui em Cuiabá nevando. é quente pra caramba. Entendeu? Sim. Chega, não deve chegar em Cuiabá, não, porque vocês, né, tem um É, temperinho não. A gente especial tem o calor aqui bate de um jeito especial, aí. Mas, assim, a metade do meu armário aqui no meu guarda-roupa é camiseta, pô. É regata. Entendeu? Então, regatinha, chinelo, ia velho. lá fazer a prova de forma mais tranquila possível. E tranquilo, velho. Pelo menos é pra vantagem eu tenho. Eu sempre fui um cara bem tranquilo, assim, né? Estava muito ansioso demais, né? Mas aí deu pra botar uma regatinha lá na aula dos três lá e o Léo de vez em quando me pegava, por exemplo. Pô, sacanagem. Vitória que fez isso, eu tenho as palavras. E eu tava certo. Isso aí.
O Felipe até falou aqui que você salvou ele na Câmara Municipal de BH. Ele ia perder a prova porque não estava achando Uber e você deu uma carona pro cara. Verdade, verdade, dei carona pra ele, tava abafado, tava saindo em cima da hora, tem que sair um pouquinho mais cedo aí, parceiro. Inclusive, essa câmera de BH, eu acho que saiu o resultado e eu até, eu acho que eu fui aprovado nela, cara. Eu saí esses dias agora. Mas assim, eu acho que, eu nem cheguei a ver a lista, porque foi esses dias mesmo, que eu vi hoje. Aí eu acho que, ah, não, eu fui aprovado na primeira fase, passei, meu objetivo, e eu fiz uma má prova, fui outro, falei até com a minha esposa, do dia, eu falei assim, cara, não fiz uma prova boa, não. E passei ali na risca, fui na segunda fase. Segunda fase, sim, foi no mesmo dia, né? A minha prova de discussão foi até uma prova boa, pelo que eu fiz a nota hoje ali. Mas é, eu acho que não estaria ali, não estaria dentro dos 10 primeiros, mas mesmo se estivesse, eu acho também que eu não seria. Eu acho que eu ficaria na frente de qualquer forma. Só se for por esse aspecto de você ser mineiro e tal, aí beleza. Agora, por carreira, PGM São Paulo. Carreira por carreira, PGM São Paulo. Falar assim, né? Eu acredito muito no que você fala, eu sou vocacionado para ser PGM, entendeu? Em detrimento da Câmara de BH, entendeu? A vocação vai me chamar mais para PGM São Paulo. Isso aí, bacana. E assim, cara, você é casado, né? E a sua esposa, ela tranquilo para ela ir para São Paulo, assim? Ou ela tem, tipo, vai, enfim, tem alguma coisa que prende ela em BH, que vai gerar alguma complicação, assim? BH, Sim, Paulo, né? Em Minas. interior, Muriaé. Sim. A minha esposa é psicóloga. E Ela é a Jéssica Carvalho? ela tá aí, Tá aparecendo aqui, aí tá falando no chat. Ah, bacana. Pô, Jéssica, parabéns, cara, parabéns. Não Seu te vendo marido, não, além de Rosé, muito mas. inteligente, é muito gente boa, assim. Não tô vendo aqui não, porque eu tô na câmera invertida aqui, Sim. sabe? Apesar de. Do elogio aí, eu não consegui virar a câmera para mim, mas tudo bem, não sei que. É eu do Instagram, tá? Não culpa minha, não. Enfim, ela foi muito importante para mim nessa caminhada, porque a caminhada mesmo de concurso, assim, ela é uma carreira, por assim dizer, solitária pra caramba, sabe? É uma bagaça que você vai fazer sozinho, velho. O mais que as pessoas te apoiem, te ajudem, cara, é você com você mesmo ali, é levantar cedo ou dormir tarde, a depender do que você prefere, e sentar um dia na cadeira e estudar 5, 6 horas, 7 horas, o que quer que seja, de forma solitária mesmo. Mas algumas pessoas caminham junto com a gente, assim, entendem a nossa ausência, né? E talvez a esposa, o filho, quem tem ou não tem, mas sejam os mais afetados, assim. Então, ela foi bem bacana, assim, comigo na minha caminhada. Era um planejamento nosso mesmo, nós estarmos nessa situação que a gente está agora. Mas, claro que para ela, sim, é um pouco diferente. Ela vai ter que abandonar, largar o consultório dela aqui, tudo montadinho, direitinho. Então, é algo que foi um sonho dela, também um sonho nosso, em um determinado momento da nossa vida. A gente planejou, montou o consultório para ela. Mas agora, oportunidades da vida vieram e, assim, ela tem uma cartela muito grande de pacientes no online também. Então, ela vai continuar assim, ela já tem nesse nível, né? Mas aí ela vai comigo para lá, deixar a família dela assim, mãe, pai, sobrinhos nossos aí, que a gente tá bem sempre na vida deles, mas a gente vai para lá, mas sim, vão estar sempre aqui, vão atendendo lá, inclusive aí, se alguém quiser, entendeu? Vou fazer contato com ela aí, se alguém tiver algum Ah, isso problema aí. aí, pouco Isso aí. cedo, tem que ter algum problema, não, se você tá normal, não, você não, se você tá normal, se você não tem um probleminha aí, você tá estando errado, tá andando pouco, porque tá te apertando pouco, só vai, entendeu? Mas é mesmo, cara. É mesmo. É que, sabe o que é, cara? É assim, concurso tem alguns problemas psicológicos, assim. Um que eu acho muito grave é porque o nosso jogo é de tudo ou nada, sabe? É tipo assim, até você já tava estudando bem, você já tava forte. Mas até um ano, cara, há um ano atrás você não tinha absolutamente nada, entende assim? E aí o cara fica nessa pira, tipo, caramba, eu não sei se vale a pena, sabe? Porque eu tô há 3 anos sacrificando um monte de coisa da minha vida e talvez seja para nada, sabe assim? É puxado mesmo, cara, é puxado.
Na verdade, nem um ano atrás, não, cara. Até 15 dias atrás eu não tinha nada, não. Mas pelo menos você já tinha uma expectativa. Mas, assim, cara, política, eu tava no cadastro de reserva. Então, se porventura eu tava fora das vagas, eu só acabei entrando porque alguns colegas desistiram, foram pra GU. Talvez se não tivesse nomeado nesse momento adequado, certinho, batido, tão certo, assim, não tivesse chegado em mim na primeira, leva, e eu ficaria à mercê do prefeito ano que vem querer nomear mais gente. E, cara, o prefeito não faz nem ideia de quem será, né? O cara falou assim, não vou nomear ninguém, vou fazer um concurso meu, 2 anos, venceu e bola pra frente. Verdade. Sabe? Verdade. E aí eu estaria muito perto e ao mesmo tempo não tendo nada. Então, assim... tanto é que eu ainda estava, até 15 dias atrás, eu estava estudando para a PGE Goiás. Fiz a PGE São Paulo e fiquei no corte, um abaixo do corte, acho que 71 do corte, e eu fiz 70. E assim, cara, errei umas 3, é o que a gente estava falando no começo, errei umas 3 ou 4 questões que eu falei assim, caraca, que rápido, sabe? Isso aqui, velho, que mole que eu dei. Não fiz uma boa prova no dia, de ter feito uma prova muito melhor, porque eu sabia. As questões, a prova foi difícil, né, de fato. Sim, sim, sim. Então, um erro ou outro ali era comum de acontecer. Mas faltou uma questão para mim. Então, quando eu fiz agora a PGE São Paulo, eu não posso parar agora. Porque eu tô na biga que posso ser chamado da PGM, mas eu vou acertar uma prova dentro das vagas aqui, eu tenho que continuar estudando. Mesmo com uma claro. Uma desanimadinha, assim, da PGE São Paulo. Então, acabei que eu me perdi no que eu estava dizendo. mas há pouco tempo atrás eu não tinha nada e isso ocasiona mesmo a nossa ansiedade mesmo, assim, de entregar muito, né, que era, me lembrei, de entregar muito para sua preparação e sem ter uma certeza de resultado. Então, a gente não tem certeza. E por isso que eu acho muito importante a gente ter um planejamento, saber a hora de começar, saber a hora de entregar o máximo que você puder e, cara, saber a hora de parar se isso tiver te consumindo mais também, sabe, do que você é capaz de suportar naquele momento da sua vida. A gente tem que ter a capacidade de ter esse discernimento, fazer um planejamento adequado, né? aos colegas aí que estavam na mesma situação que eu, em questão de regime de escala, militarismo, é uma situação assim, específica, uma situação diferente. A gente não tem a vivência do pessoal, de analista, é diferente. A nossa carreira é totalmente diferente, nossa forma de trabalhar é diferente, o nosso trato com os nossos superiores, hierárquicos, eu nunca tive problema, mas tem muita gente que tem problema com isso. Então, eu entendo que vocês têm um problema para estudar também. Vocês aproveitam pouco do trabalho para estudar, né? Porque, assim, quem está trabalhando numa assessoria de juiz, pô, se o cara estiver numa vara de fazenda pública, por exemplo, ele está o dia todo pegando direito administrativo, constitucional, processo civil, está trabalhando, mas ele está pegando uma coisa ou outra. No seu trabalho deve ter pouquíssimo, né? Praticamente nada. Você usava um pouco de direito administrativo, mas sim. Porque eu fazia procedimento administrativo que, na minha função de sargento, né? Eu pegava uma sindicância de vez em quando, algumas questões mesmo de apuração. Trabalhei um período também como na parte de fiscalização de evento, então eu tinha ali um poder de polícia, fiscalização no geral. Então, assim, tinha um pouco mais, assim, só nessa área, mas muito limitado. Uma coisa que eu usava, cara, nem era direto, mas não era propriamente direto de questão jurídica, mas a gente faz, eu na minha atividade feita, a gente fazia muito relatório, boletim de ocorrência e tudo mais. Eu evitava ao máximo de pegar e transcrever qualquer tipo de modelo, em que pese as coisas se repetirem e a gente poder ter alguns históricos, assim, vamos dizer, padrão. Eu sempre começava meus históricos do zero, escrevia eles e buscava mudar a forma de escrever para poder treinar a escrita. Mesmo, assim. Treinar,
mesmo que fosse digitado, né? Eu tinha assim, treinava, jogava depois, eu não usava dicionários, não ficava procurando palavra por palavra, escrevia direto, depois jogava lá no corretor ortográfico só para ver se, o que, que eu tinha errado, tentava não errar numa outra oportunidade, mas sempre escrevia muito, tentava fazer grande, tentava ser o mais claro possível ali. Isso facilitou um pouco na minha minha discursiva, assim. Eu tentava otimizar, né, o meu tempo mesmo. Às vezes, dando umas palestrinhas, né, pros coleguinhas de servido lá, às vezes um instituto, o pessoal falava alguma coisa, a gente tentava passar alguma coisa dos nossos conhecimentos. E era bom também, porque se eu falasse qualquer besteira também, muito provavelmente eles não iam conseguir me corrigir, porque ele não é da área dele, então às vezes os colegas tinham uma outra formação, então eu podia falar qualquer borracha lá, depois eu falei assim, caraca, falei merda. Mas passava batido, depois eu consertava. Aí era coisas assim, técnicas que eu tentava melhorar, assim, na minha utilizar, na minha... O que, que é a prova de CHO? CHO é o curso de habilitação de oficiais. É o que eu poderia fazer para ser promovido como sargento. Isso, eu sendo sargento, tem duas formas de chegar ao oficialato. O CFO, que é para o cara que é paisão civil, ele entra direto como oficial. E os meninos devem estar falando aí. O Alan falou que ele nem foi fazer a prova de CHO e tal, ele ia estar aprontando alguma coisa mesmo. Tal. Os meninos aí da minha turma de sargento, aí, um abraço pro pessoal. Esse ano a minha turma de sargento, ela foi o primeiro ano que a gente pôde fazer. A gente só pode fazer a partir de 15 anos de serviço. Nossa. Aí eu completei 15 anos de serviço ano passado. Em outubro, né? Ia fazer até 16 agora. Então, eu nem fui fazer a prova do CHO, porque é uma prova muito disputada. Uma galera muito boa, os meninos que passaram ali, os moleques são bravos mesmo. E aí não tá. Pra fazer prova mais ou menos, pra perder meu tempo, pra só fazer prova. Pra tomar pau, eu nem vou. Aí nem fui. Entendeu? Não dava pra poder me preparar de forma adequada, condizente. Mas era uma prova que eu, naturalmente, se eu parando essa, eu certamente ia fazer essa prova interna. Só internamente, porque só os segundos agentes primeiro e subtenente que podem fazer essa prova. Entendeu? Entendi. Legal, legal. Pô, Wesley, bacana, cara. Bacana mesmo a nossa conversa. Porra, fiquei feliz de verdade com a nossa conversa, porque assim, a sua situação, cara, nesse concurso, assim, nessa carreira de concurso, era uma situação difícil, sério mesmo, assim. Se a gente tivesse tendo essa conversa sem você ter passado, lá em 2021, eu ia sair dessa conversa pensando assim, pô, esse cara vai ter que mandar muito bem, porque estudar nas condições dele é mais difícil do que para a maioria, sabe? E eu fico felizaço, de verdade, que deu certo, cara. Porra, parabéns, bicho. Parabéns mesmo. É estudar cumprindo essas escalas de plantão é difícil. Como eu falei, é o primeiro aluno nosso que eu vejo. Deve ter outros, porque alguns passam e eu acabo nem conversando, né? Converso com poucos, na verdade. Mas que eu converso é o primeiro que foi aprovado, assim, pra você ver, é dificuldade, né? Eu converso com um monte de gente que é aprovada, que é analista, que é técnico, que é advogado, que é desempregado, que é um monte de coisa. Que tá em uma escala de plantão, e olha que a gente tem vários alunos da PM, assim, que tem essa mesma uma escala semelhante, né? Ou é 12 por 36 ou é 24 por 72. E você é o primeiro que eu vejo aprovado. Então, tipo assim, a sua situação era difícil. E prova que era difícil mesmo é que você estudou uns 2 anos aí tomando ferro da casa. Uns 2 anos apanhando, assim, sabe? E assim, se eu posso passar alguma dica pro pessoal mesmo, é, cara, calma. Legal. Você faz seu planejamento. Se você quer mesmo, cara, vai com calma, o tempo vai passar de qualquer forma, você estudando ou não. Tenta manter uma rotina saudável na sua vida, para que ela... A nossa rotina, ela é muito pesada. Assim, a gente tem um nível de estresse absurdamente maior do que as outras carreiras. Prova disso, né? A gente, infelizmente, tem os colegas que né, acabam... cometendo nosso termínio, a gente tem essa... uma carga muito grande da nossa carreira. Então, assim... Cara, quem tiver na mesma situação, mantenha calma, faça um planejamento de longo prazo. Não tem problema você demorar 4, 5 anos para passar, cara. Isso aí, o tempo vai demorar.
ele vai passar de alguma forma. Se você quer, essa faz nossa ali. Geração, cara, se vacilar, nem aposentadoria vai ter, né? Então, pois é, pô, a gente tem uns 40 anos para trabalhar e tranquilamente. Pois é. Assim, sabe? E assim, então, manter a calma ali, faz seu planejamento, vai com calma, mantém a cabeça no lugar. E, pô, se eu passei, cara, qualquer um pode passar aí, velho. Dá para passar, entendeu? Manter a calma, que dá certo. Cara, concurso não é para pessoa inteligente. Ah, estou 100% contigo. Cara, pessoa. Então, o cara inteligente tá fazendo alguma coisa, ele tá errado. Vai projetar seu quente, entendeu? Nós somos medianos esforçados. E a gente vai lá, se entrega mais, tem que ir mais, quem se planejou ali. Mas no fim das contas é quem entregou mais. Se o cara tem mais tempo que você, ele vai passar na sua frente. Mas não tem problema, não. Uma hora você vai chegar a sua hora, sabe? Eu talvez hoje eu esteja num nível assim. Consegui chegar num nível de que se eu continuasse fazendo prova, eu ia estar ali brigando com o pessoal sempre ali. Ou ia estar uma para baixo, duas para cima, ia variar do dia. Então, mas eu demorei para chegar nesse nível. Sabe? 3 anos estudando, com frequência, raríssimas soluções de continuidade. Assim. O máximo que eu fiquei sem estudar foi um período assim, de 10 a 15 dias, posterior à PGM. Pra você ter uma ideia, eu viajei para minha esposa. O meu maior hiato de estudo. Então, eu ficava assim, 4 dias sem estudar, cara. Então tem que ter uma disciplina grande, mas funciona. Se você quer, vai pra dentro, vai com calma que dá certo. Isso aí. Show de bola. Vazileu, Wesley. Pô, brigadão, cara. Brigadão. Vou dormir feliz hoje com essa nossa conversa. Foi legal. E aí, aliás, uma coisa. Tá marcada a data da posse na PGM São Paulo? Ainda não, né? Na verdade, a gente já tomou posse, assim, grande parte do pessoal já tomou posse, mas não teve uma solenidade, não. Foi uma posse... Já tomou posse? A maioria do pessoal já tomou posse, e na verdade eu já sou procurador, já dei parte do Romero, bem baixo, semana passada, já sou ex-sargento. Já tá pegando processo na PGM? Não teve ainda, mas vai acontecer, sabe? Teve uma posse, foi só lá no RH mesmo. Essa semana está fazendo entrevista com o pessoal para poder designar, mas a gente já tem exercício, já está designando o pessoal para secretarias. Para lotação. Perdão. Você já está em São Paulo então, agora? Eu estava em São Paulo até ontem, mas marcado minha entrevista para segunda-feira, e eu vim aqui para devolver uns equipamentos meus que estavam aqui, passar por perícia demissional, né? Para poder sair aqui, aí eu vim aqui em breve para poder resolver minhas questões também. Mas a maioria do pessoal tá. Entendi. Aí hoje, inclusive, tem uma galera. Eu achei que vocês iam ter porque normalmente tem uma solenidadezinha. Não vai ter. Pelo que foi informado, vai haver solenidade, mas vai ser depois, assim, daqui a uns 15 dias, um mês, talvez. A gente vai fazer até o curso de formação primeiro. Semana que vem a gente tá no curso de formação. E aí, enfim, aí depois vai ser a posse. Final de semana que vem a gente tá em São Paulo, cara. Qualquer coisa a gente sai aí, dá uma volta. Tomar um nas coisas do Léo, pô. Comigo. Isso aí. Eu vou de cabeça. Se bem que lá não dá, não, velho. Lá é frio. Vou ter que comprar umas paradas diferentes. Normalmente vai passar um frio sair de regata lá. Vou ter que ir lá no Brás pra comprar uns negócios diferentes lá, porque as camisetinhas não vai dar, não. Mas é isso aí. Valeu, Wesley. Brigadão, hein? Tudo de bom pra vocês. Sucesso na PGM. Bora lá. Valeu, mano. Boa noite. Falou, galera.